pena que nos despedimos. Muito obrigado, Lenga Lenga, Sandim. Foi um enorme prazer que tivemos aqui a vossa presença. Muito obrigado. Até uma próxima oportunidade. Bem, vamos prosseguir o nosso encontro. E chamo a palco. Vamos aguardar mais um bocadinho, esperar que os Lenga Lenga arrumem o material. Seguidamente vamos ter os populares de Ana Dia aqui no palco. Uma salva de palmas para o grupo Populares da Nadia. Eles vão tocar os seguintes temas. O primeiro tema, Celtismos. O segundo, Morrison Jig. E por último, O Velho. Os Populares já são batidos aqui nos nossos encontros. Já estiveram cá na segunda edição em 2005, na terceira em 2006, na quarta em 2007. Voltaram na sexta em 2009 e, por último, estiveram cá em 2011 na oitava edição.